Fala galera, sejam bem-vindos ao canal You Lose Gameplay. Aqui quem fala com vocês é Master PA. E nesse vídeo aqui nós vamos estar desbravando aí, vamos estar detonando o sexto andar. Então já vai deixando aí o seu like, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. E se você ainda não está inscrito no canal, eu te convido a descer a tela e clicar no botão inscrever-se. Clica também no sininho para ativar as notificações para você poder ser avisado de quando eu postar um vídeo novo aqui no canal. Bom galera, como vocês sabem, eu cheguei aqui no sexto andar faz pouco tempo. E nesse vídeo aqui nós vamos estar desbravando aí, vamos ver o que a gente tem que fazer para detonar esse andar inteirinho, beleza? Bom, eu não sei se esse vídeo vai dar uma parte só, talvez eu divida ele em mais partes, beleza? Bom, então vamos lá. Sabendo que a gente sempre tem que seguir esse alvo aqui, vamos entrar aqui nessa parte, que é onde está mostrando. Deve abrir um evento de história. E beleza, está aí a nossa Koharu falando algumas coisas, nós vamos pular a história. Lisbeth apareceu aí. E beleza, nossa quest principal foi atualizada. A Lisbeth tá aqui com a gente, ó. Aquela aqui atrás. Ela não tá seguindo a gente, pra falar a verdade. Mas vamos andar até aqui, aonde tá apontando pra gente andar e ver o que a gente tem que fazer aqui. A gente tem que completar, pegar esses... Tem que pegar 15 Blustery Bills. Então quem que a gente tem que bater aqui? Batendo esse bichinho aqui. E ó, já veio batendo dano rasante aqui. Se vocês ficarem de muita graça, eu vou sair batendo em todo mundo aí. Bom, só dar uma bufadinha no ataque, ó, aqui. A vida dele já vai bem mais fácil. Eu já consegui 4 pedaços desse negócio aí sem nem perceber. Boa. Minha Koharu ali me bufou. De boa. E continuar procurando esse pássaro. Acho que eu tô ganhando de 2 em 2 a cada pássaro que eu mato, né? É, tô ganhando de 2 em 2. Infelizmente não é um item que fica com a gente. Ele dá para os personagens, para os NPCs que eles estão pedindo. Mas vai ser tranquilo, vai sobrar aí. Depois eu vou ter que vir aqui farmar para poder criar as novas partes das armaduras. É por isso que eu estou adiantando esse vídeo aqui. Tá tendo evento no jogo, mas eu não estou fazendo para poder pegar as armas aqui, porque eu preciso das armas desse andar. O bom é que esses monstros aqui não estão me dando tanto dano. Dá pra fazer super de boa. Falta só mais um. Beleza, quem vai ser esse um aí que vai dropar pra mim? Deixa eu só usar Burst. Pra não desperdiçar, né? Olha aqui. Vou só dar uma roladinha pra trás que eu já encontrei. Toma. Não dropou. Vou encontrar mais um. Tem mais aqui no meio. Boa, consegui. Agora a gente vai voltar lá. Vou falar com a Lisbeth. Lisbeth. Entrega aqui e show. Vamos pular o modo história. A Yuki apareceu aí. E tá aí. Quest completada. Já ganhamos aí uma skill nova da Lisbeth. E também 50 arcanagens. Boa. Vou falar com a Lisbeth aqui. Vamos pular o modo história, como sempre aqui, ó, falando pra Dedel.
Chegou a menina nova aqui. Ah, é a menina daquela skill lá da daga. Beleza, pra onde a gente tem que ir agora? Tem que ir lá pro outro mapa ou pra ponta. Acredita ali que é a ponta. Ali deve ser a dungeon desse mapa aqui. Então vamos rapidinho pra lá. Enquanto a gente vai passando aí pelos monstros. Pra cá? É, pra cá. Em off, eu vou farmando aqui pra poder pegar o material das armas. E já chegamos. É, aqui é a dungeon. Você tá pronto? Tô pronto, vambora. Vamos pular o modo história. Tá aqui a menininha, né? Acho que o nome dela é Matter. Ou Matter. Beleza, estamos aqui dentro da dungeon Dark Wetlands. A gente tem que fazer o quê? Arrebentar todo mundo como de costume? Ó, as meninas já estão aqui já, só rodeando os bichos. Não fazendo nada, só rodeando. Vamos ver se esses bichos vão dar algum tipo de status negativos. Bom, por enquanto só estão batendo mesmo. Eu acertei ali, não sei como. E na minha visão eu iria errar. Corre, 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 burst. Quase matou. Vai, vai, gangbang. Todo mundo pra cima dele. O legal é que é só eu dar uma bufadinha com ataque. Olha o tamanho desse bicho aqui. Só dar uma bufadinha com ataque que meu dano ele fica razoavelmente alto pra esses bichos aqui. Tá bom que tá um monte de gente batendo aqui também, mas eu acho que não mudaria muito se eu também tivesse sozinho ou algo do tipo. Beleza, vamos batendo aqui nos visorinhos. Deu poison, que safado. Toma. Vamos ver se vai. Toma, burst. Beleza, vamos lá para aquela área ali. Tá dando bastante dano. Pulando o modo história. Não sei se a gente já vai sair da dungeon agora. Apareceu um elfo aí maluco. Um elfo negro. Os elfos negros estão bem ativos aqui na história desse jogo. Se tiver que arrebentar vocês, a gente arrebenta. Só cai pra dentro. Ficou vermelha a tela, piscou. Vai dar ruim, vai dar ruim. Beleza, galera. Ah, a gente vai enfrentar aqui os elfos. Não, só vem todo mundo pra cá. Olha esses usando skills. Que interessante vocês usarem skills, né? Eu também tenho. Já caiu um. Limpei logo todo mundo. Tá aí, vamos pular. Pessoal falando adoidado, voltou todo mundo lá pro primeiro mapa. E beleza, quest concluída. Mais 50 arcanagens aí pra gente. Agora a gente vai falar de novo com a Lisbeth. Pulando modo história mais uma vez. Se tivesse traduzido esse jogo, ia ser até interessante a gente parar pra ver a história toda, pra saber tudo o que acontece. Beleza, agora a gente tem que ir pra onde, hein? A gente tem que voltar. A gente tem que ir lá pro quarto andar. Nossa, interessante. Ele mandar a gente mudar. Assim, né? Vamos pra cá.
Beleza, deixa eu ver se. Ah, é lá no outro mapa. Então vamos teletransportar de novo. Já abriu aqui o modo história. Vamos pular. E já voltamos aqui para o andar aqui 6 já de boa. Agora a gente pode ir lá pro outro mapa, beleza. E aqui a gente já vai fazer isso.